God knows what damage he's prepared to do. Thing. Sylvester Stallone. This time, he's fighting for his life. First Blood. Fala galera, tô de volta aí com mais um review, dessa vez numa figura que chegou hoje, acabou de chegar esse cara, nem abri ainda, é ele mesmo, ninguém mais, ninguém menos do que John Rumble, pois é, essa figura aqui é da NECA, eu resolvi pegar, assim, nem tinha vontade, nem interesse de pegar. Mas aí surgiu uma oportunidade num preço que eu achei razoável, numa loja aí, e tem uma parte da minha coleção que é dedicada a figuras de filmes marcantes. Eu achei que parecia bem feito, olhei umas fotos na internet e resolvi pegar ele. A embalagem é uma embalagem simples, né, com um blister. Aqui dá pra ver alguns acessórios dele, uma imagem aqui da figura. Em cima tá escrito Rambo, tá vendo aqui? Rambo. E atrás tem uma imagem aqui de umas balas, da faca, e um descritivo aí, se você quiser dar uma lida, é só dar uma pausada. E aí eu vou abrir ele aqui e já volto. Estética. Olha só, essa aqui é a minha segunda figura da NECA. Eu tenho além desse aqui, né, eu tenho o Kratos, do God of War. Tem também aquelas tartarugas ninja, só que a minha não é a original NECA, mas é aquela bootleg, mas, pô, é igualzinha. E eu posso dizer que a NECA manda muito bem, cara, em escultura e em pintura, porque a figura é muito bem feita. O detalhe na roupa, aqui no sapato dele, detalhe aí da escultura do rosto, como eles tiveram cuidado em fazer a expressão, a boca torta do Stallone, a faixa aqui da cabeça, né, que é de uma borrachinha mole, e tem aqui o sangue escorrendo, o cabelo por cima da faixa. Então, assim, há uma escultura e uma pintura que eu achei bem interessante. Lembra o Sylvester Stallone, não é perfeito como um Hot Toy seria, mas, pô, lembra sim o Sylvester Stallone. Aí eles optaram por deixar essa mancha de sangue aqui no braço. Não curti isso aqui não. Poderia pra mim ser um braço igual esse aqui. Mas enfim, a munição aqui, né? A cinta das munições, ela é uma borracha flexível, então ela fica solta aqui, tanto na cintura quanto aqui na atravessando o peito. Ele tem aqui esse porta-faca aqui também, que é de uma borrachinha mole. E é um plástico bem duro, né? Diferente de outras figuras assim, você pega, ele é pesado, ele é um plástico duro. A escultura do cabelo, a pintura, tá tudo muito bem feito. Articulação. Olha, me surpreendi até, tá, com essa figura aqui, porque a NECA em articulação, eles não costumam ser tão, não costumam ser o forte deles, né? Mas esse carinha aqui até que tem bastante articulação. Ele mexe a cabeça para baixo. Olha pra baixo, mas pra cima ele não vai nada por causa da limitação do cabelo. Ele gira um pouco pra um lado, um pouco pro outro também. Ele tem aqui o braço que sobe, né? Rotaciona pra frente e pra trás. Sobe na lateral pouca coisa, fica limitado pelo ombro. O cotovelo dobra, uma articulação aqui de quase 90 graus. Tem uma rotação no cotovelo também. E a mão, ela gira 360. Só que ela, a de esquerda não, mas a direita, por ela ser intercambiável, você consegue ter esse movimento do pulso para baixo e para cima, o que não tem na esquerda. Ela também rotaciona. Aí ele tem uma articulação aqui no tórax, que permite girar um pouco assim para um lado e para o outro, permite ir para trás alguma coisa para frente. Na cintura não tem. As pernas. Tem uma articulação aqui que ele chuta isso pra frente, vai alguma coisa pra trás, bota pro lado também a perna, e o joelho dobra 90 graus, uma articulação simples. O pé, você consegue botar um pouco pra baixo, uma coisa pra cima, você gira ele pra um lado e pro outro. Ou seja, em articulação, ele, eu acho que tá bem legal.
Acessórios. Em relação ao acessório, ele não vem com muita coisa, não. Vem com uma mão direita extra, né? Que é pra segurar a faca. E ela é intercambiável. Vem com a faca clássica do Rambo, que eu curti assim, achei a escultura boa, a pintura também. Aqui no cabo, ele é diferente, não é verde, com marrom, com prata. E tem essa metralhadora aqui, né, cara? Que ele segura e atira para tudo que é lado, todo trambolho pesado. E também tem uma escultura muito boa, que é essa tira de borracha, que é a bandoleira, né? Porra, bota a bandoleira. Quem não se lembra dessa fala de outro filme? E aí é isso, de acessório é isso. Essa faca aqui encaixa no porta-faca aqui do lado dele, né? O que também é legal. Você pode deixar a faca ali. Com relação à escala, eu achei até que ele fosse ser mais alto, mas eu curti a escala. Ele tem aí 16 centímetros, né, de escala. O que me surpreendeu. Eu pensei que ele fosse ser mais alto. E aí eu vou comparações aqui com algumas outras figuras, começando aqui com um DC Universe Classics Lanterna Verde e um Wolverine, que estão na mesma escala que ele. O Wolverine é um pouco mais baixo mesmo, o John é da altura dele. Vou comparar também com uma figura da SOTA Street Fighter Sagat, e você vê que não tá nem aparecendo a cabeça do Sagat aí, que ele é mais alto. Outra comparação que eu vou fazer aqui é com outras duas figuras NECA, né? O Kratos, que também cortou a cabeça ali, porque é um cara alto, que eu falei, da NECA. E um Donatello, que também é da NECA, o bootleg, bem mais baixo. Conclusão é que eu gostei muito dessa figura da NECA aqui do Rambo. Ele tem outras versões, que tem uma que tem uma espécie de um pano que você bota por cima dele, dá para se colocar. E eu acho que tem uma outra versão aí também, que agora eu não me recordo, mas essa aqui é que eu achei mais legal, pelo fato de eu achar bem fiel ao personagem. Vem com poucos acessórios, uma faca e uma metralhadora, mas são bons acessórios. A mão intercambiável é um toque especial. A escultura desse cara é bem feita, a pintura é bem feita, tirando esse sangue aqui que eu não curti. Escultura facial muito bem feita, e é uma figura de, porra, você acha aí por 90 e poucos reais, cara. A articulação é bem decente, dá pra você colocar ele em umas boas poses, dá pra fazer ele interagir com outras figuras de 6 polegadas. Então, assim, eu recomendo. Procura por aí que você ainda acha esse cara aí, acho que você acha fácil. E pra quem era fã do Rambo, pra quem coleciona esse tipo de figura, recomendo, ok? E se você gosta de tirar foto da tua figura, não deixa de entrar lá no CAFA, no Facebook, Composição Artística com Figura de Ação. Lá você vai ver muita foto de figura, vai ver dica de como fotografar melhor os seus bonecos e pode participar, enfim. Recomendo você entrar lá. E se você curtiu esse vídeo, você clica aí no like, você compartilha, você dá sua opinião, faz sua crítica, sua sugestão, que a ideia aqui é sempre melhorar. Ok? É isso, vou deixar vocês aí com umas fotinhos dele e até o próximo review. Fui! Artística, figura de ação!